Jesus Cristo a todos do nosso maravilhoso canal Mensagens Proféticas. Aqui quem tem o grande prazer de estar falando com vocês no dia de hoje é a irmã Regina, aqui da cidade de Piracicaba, São Paulo. Sejam todos bem-vindos em nome do Senhor Jesus. Que bom que você já entrou. Então eu quero te pedir, deixa aí o teu precioso like para esse vídeo. Você que ainda não é inscrito nesse canal, se inscreva, ative o sininho das notificações nas opções todas. Amém? Também quero pedir para os irmãos, continue orando por mim, porque eu continuo orando por vocês. Ore por este canal, orem pelo projeto Dorcas e contribua com este projeto de fralda de criança, fralda geriátrica. Amém? Em todo tempo, Deus é bom, Deus é amor, mas Deus é justiça também, né? O amor e a justiça andam de mão dadas, juntinho um com o outro, não é mesmo? Aleluia! Esse é o nosso Deus maravilhoso. Meus queridos, você sabe que tem pessoa que eles vivem procurando, ou tem pessoa aí que está procurando, né, uma brecha para te jogar você na fornalha. Assim como fizeram com Mesaque, Sadraque e Abednego. E por que eles foram lançados na fogueira? Sabe por que não foram? Porque eles não aceitou de se dobrar, se ajoelhar diante de estátua do rei Nabucodonosor. Sabe que nos dias de hoje existem muitos Nabucodonosores, quer mandar em tudo. Sabe aqueles tipos de pessoa que quer que você vive a sua vida se rastejando aos pés dele? Quer que você fique, sabe, se ajoelhando nos pés deles? Sabe aqueles tipos de pessoa que tem o prazer de humilhar os outros? Eles querem que todo mundo fique comendo na mão deles? Sabe aqueles tipos de pessoas manipuladores? Eu vou dizer uma coisa para você. A pessoa pode dizer que é crente, mas se for manipulador, manipuladora, para mim, não é crente coisíssima nenhuma. Porque Deus nunca vai usar ninguém para ficar manipulando os outros. Porque pessoas manipuladoras são pessoas falsas. Pessoas manipuladoras são mentirosos. E Deus não está com essas pessoas. Porque Deus nunca vai usar ninguém para enganar ninguém. Deus nunca vai usar ninguém para ficar fazendo chantagem emocional. Porque a pessoa manipuladora é assim. Gosta de fazer chantagem. Qualquer coisa já começa a chorar. Qualquer coisa já faz biquinho, já vai pro cantinho. Fica lá sentadinha no cantinho lá com o bico dizendo, ai, tudo bem. Pode me deixar aqui sozinha.
Ai, pode me deixar aqui sozinho. Ai, pode deixar. Eu vou acabar comigo. Eu vou sentar no meio de uma pista movimentada. Eu vou atravessar o sinal verde numa pista bem movimentada. Você entendeu, né? Para acabar com tudo. Só para os outros ter dorma. E o Senhor está falando assim, não caia nessa não. Porque eu vou dizer, irmão, pessoas manipuladores, igual Nabucodonosor, irmão, é gente ruim. É gente que quer que todo mundo fica debaixo dos pés deles, sabe para quê? Para eles pisar. Mas só que o Senhor não me chamou, não te chamou para nós viver debaixo dos pés de ninguém, como se nós fosse tapete. E se tem um, meu irmão, que é manipulador, é o diabo. Viu? O diabo usa pessoas para te manipular. Cuidado, você está sendo manipulado. E esse manipulador, essa manipuladora ainda vai acabar com você. O Senhor está dizendo. Abre do teu olho, serva. Abre do teu olho, serva. O diabo, irmão, muitas das vezes ele usa a mãe para ficar manipulando filha, para acabar com o casamento da filha, para acabar com o casamento do filho. Viu? Muitas das vezes, vai até morar sozinha. Aí o filho liga, ela não responde. Para quê? Para deixar o filho ficar preocupada, para deixar a filha preocupada. Aí você não vai dormir de noite. Cuidado, irmão, não entra no jogo de Satanás. Isso é jogo do diabo. Não entra nesse jogo, diz o Senhor. Mas esses manipuladores, mano, eles gostam de jogar as pessoas na fogueira, gostam de jogar um contra o outro, gosta de fazer divisão. Mas só que aqui, quem jogou Mesaque, Sadraque e Abednego no fogo, morreram queimados. Então eu quero dizer para você, quem te jogar você no fogo, vai ser os primeiros que vão morrer queimados. Mas você não vai morrer queimado. Olha o que está escrito aqui no livro de Daniel, capítulo 3, e o verso 22. E porque a palavra do rei apertava, e o forno estava de sobremaneira quente, a chama do fogo matou aqueles homens que levantaram a Sadraque, Mesaque e Abednego. Queridos, o fogo estava tão quente que o rei Nabucodonosor, ele pegou os soldados dele, os mais fortes que tinha, no exército dele. Aqueles homens fortão que amarraram Sadraque, Mesaque e Abednego, aqueles 3 soldados fortes que lançaram eles lá no forno, na fornalha, eles morreram, irmã. Só com a quentura. Pensa, irmã, se aquela fornalha não estava quente. Irmã, só com a quentura, só com o vapor, só de chegar perto, irmã,
Eles morreram. Mas teve uma coisa, Mesaque, Sadraque e Abednego não morreu, não. Mas o rei Nabucodonosor teve que ver. Nabucodonosor, quando ele olhou para dentro daquela fornalha, ele viu 4 pessoas, 4 homens andando dentro daquela fornalha. Ele se espantou. Ele falou, peraí, não lançamos 3, mas eu estou vendo 4. Será que eu estou enxergando direito mesmo? Mas peraí, como é que pode? Como é que pode? Se os meus soldados que lançaram eles, só com a quentura, morreram. E eles que estão dentro da fornalha que eu aqueci 7 vezes mais, como é que pode? Eles estão vivos. Isso não pode ser. Tem coisa errada. O que aconteceu? Era para eles estar morto. Não era nem para estar cinza deles lá dentro. Nem cinza era para ter. Não era para ter sobrado nada. Aí, sabe, aqueles que eu creio que uma multidão ficou olhando o que ia acontecer. Viram que não aconteceu nada com eles. Eles estavam passeando dentro da fornalha, cantando. Dando risada. E Nabucodonosor ficou de boca aberta. De ver o milagre que Deus fez na vida dos 3 homens. A Bíblia diz, irmã, que, viu, nem a roupa deles se queimou, nem cheiro de queimado ficou na roupa deles. E quando eles saíram de lá, foram honrados. Eles saíram honrados de lá. Eles saíram por cima. O Senhor está dizendo assim, te jogaram você em uma situação que era para a tua morte. Te jogaram você em uma situação que era para ter, sabe, para você sair dessa situação com o teu nome manchado. Porque pessoas queriam acabar com você. Pessoas queriam que você saísse na rua e as pessoas para dizer assim, tá vendo aquela mulher ali não presta. Tá vendo aquele homem não vale nada. Era isso que eles queriam. Por isso que eles lançaram você nessa situação. Só que você vai sair honrada. Você, meu irmão, vai sair honrado. Você vai sair de cabeça erguida, mas quem vai ficar de cabeça baixa, envergonhada, são esses aí que te lançaram nessa situação difícil. Deus vai te tirar de dentro desta fornalha. Amém? Pai, eu quero te agradecer por esta palavra e eu quero pedir que o Senhor fale muito mais em cada coração. Toma aí, Deus, todos os pedidos de oração que estão aí nos comentários. Deus, abençoa cada vida, Senhor.
Meu Deus, abençoa todos que têm orado pelo projeto Dorcas, aqueles que têm contribuído. Abençoa, Pai, abundantemente, em nome de Jesus. Amém.